Aqui ainda com vestidinho, que eu fui inaugurando vestidinho novo, gente, aquele rosinha. Eu vou colocar a fotinha aí pra vocês, tá? Quem é do grupo já viu. Gente, aqui arrumando mais uma vez minhas trouxas, minhas malas revisadas. Eu mudei tudo. Mudei as malas, quer dizer, só uma que é a mesma. Eu mudei um pouco o jeito de levar as coisas pra facilitar minha vida. Porque aquela malinha que eu tava levando, ela tava meio ruim. Sabe? Ela não é muito prática, não. Pro lugar que eu vou, né? Assim, pra forma como eu vou ficar lá. Então, eu tive uma experiência semana passada, né? Então, deu pra eu repensar ali a minha bagagem. E como eu vou ficar sozinha, quanto mais prático e mais fácil e menos peso pra mim, melhor. Principalmente quando eu for sair, né? Do hospital. Se bem que não tem tanto peso, não. Ficou bem, bem tranquilo agora. Ainda tô de olho, porque daqui pra de noite pode aparecer mais coisa assim pra levar. Eu quero mostrar pra vocês, gente, minha cama. Eu quero mostrar isso aqui pra vocês. Pera aí, deixa eu mostrar direitinho. Porque tá tão fofo que eu preciso registrar isso aqui. Vou fazer um shortzinho depois pra vocês e colocar no canal. Gente, olha que cama linda que ficou. Muito linda. Esse aqui é um cobre-leito que eu já tenho, tá bom? Tô aproveitando aqui, gente, que eu não sei quando é que eu vou ver assim. Não sei como é que eu vou encontrar quando eu voltar pra casa, né? Vou aproveitar essa cama linda hoje e quando eu voltar pra casa, não sei se ela vai estar assim ainda, né? Arrumadinha assim. Aí, aquele lençol ali de folhagens, eu comprei na Shopee. Eu comprei pra minha cama dois conjuntos, que são três peças. É o lençol de elástico mais as duas fronhas, tá? Isso aqui eu já tinha. E os outros travesseiros lá de trás também, isso aqui também eu já tinha. É, mas olha só o efeito, você faz uma junção ali daquilo que você já tem, daquilo que já é velhinho. Este cobre-leito aqui mesmo já é bem velhinho, já tá meio craqueado na cor dele do lado de lá. Mas super combinou com o fundo ali daquele lençol. Mas deu uma harmonização pro quartão grande, combinou ali com as ripinhas, né? Com o papel de parede, com a própria cama que é marrom. Aí eu falei, eu vou compartilhar isso com as meninas, porque tá lindo demais, não é? E, gente, R$35, se eu não me engano, um conjunto muito bom, qualidade maravilhosa, tá bom? Muito bom, macio, tá escrito na embalagem, 100% poliéster. As coisas da China, né, gente? Mas é um tecido muito gostoso, muito bom, gente, muito bom mesmo. Eu comprei esse dessa cor e um outro esverdeado, e pra cama dos meninos lá também, dos meus rapazes que estavam precisando muito. Ai, ficou muito linda, muito linda. Eu espero também que... Acho que vai estar bem gostosa pra eu dormir. Deixa eu falar aqui um pouquinho com vocês. São quase 7 horas da noite. Deixa eu me acomodar, gente, que eu tô cansada já. Tava arrumando minhas coisas. Hoje eu trabalhei um pouquinho, como sempre. Sempre rola esse negócio de trabalhar um pouquinho. Acho que isso é coisa de mulher mesmo, de mãe, de dona de casa, aquela preocupação de deixar as coisas arrumadas, né, pra facilitar pros filhos. Então, já guardei tudo que tinha no varal, lavei roupa, lavei, inclusive, as vestes do Daniel, que ele vai servir no domingo que vem, mas eu já pensei nisso. Já lá deixei lavado, e aí troquei roupa de cama, já lavei também, enfim, nessa vibezinha assim. Hoje de manhã eu fiz bastante coisinha, à tarde nem tanto. Agora eu ainda quero fazer, quero pintar minha unha, que à tarde eu fui pra igreja. Quero dar uma pintadinha na minha unha agora. Gente, ó, quando eu acostumo minha unha com esmalte e tiro, ela dói. Eu acho que é porque acostuma com aquela camada e é bom ficar um tempinho sem nada pra respirar, né? E aí ela fica dolorida quando eu tiro. Aí eu vou passar agora um esmaltinho, uma basezinha, um esmaltinho da unha. Eu passei a maquininha também, mas ele já tá com basezinha ali, eu não vou mexer na do pé, não. Pedi pra Helbert dar uma lixadinha nos carcanhar da pessoa, né? E aí eu vou amanhã, gente, amanhã minha cirurgia, né? Estaremos lá, se Deus quiser, 5h30 da manhã. E aí, como tudo vai ocorrer, vocês saberão depois. Eu também vou saber depois, né? À medida que as coisas forem acontecendo. Minha bagagem agora, gente, eu vou levar assim, ó.
Aqui é a roupa que eu vou com vestidinho. Eu tinha pensado em ir até com uma calça e uma camiseta. Eu falei, não, vou com vestido que é uma peça só. Na hora de tirar, de guardar, ele é bem facinho, só embolar e enfiar na mochila. Dessa vez eu substituí a bolsa por uma mochila. Eu acho bem melhor. E a mochilinha por essa bolsinha aqui para eu carregar as coisinhas que precisam ir a mais à mão. A carteira, aqui aí vai o celular, né? Essas coisas assim. Remedinho e tal. E ela vira uma necessaire, qualquer coisa, eu só enfio aqui. Ui, depois que eu utilizar o que eu preciso utilizar na entrada do hospital, fazer o check-in, essas coisas, só enfio a alcinha aqui pra dentro. Fecho o zíper e, ó, ela vai lá dentro da mochila. E eu fico só com a mochila. Essa bolsa aqui também, quando eu já tiver a minha cama arrumada, eu jogo as almofadas, na cama. Ainda falta pegar aquela lá, não posso esquecer, aquela de que fica em volta do pescoço, que ela me salvou segunda-feira, terça-feira passada. Os exames, na hora que a gente chega, a gente já deixa com a enfermeira. E aí, essa bolsa aqui eu dobro também, enfio na mochila e, na verdade, eu vou ficar só com a mochila. Ficou bem mais fácil, bem mais prático, ocupa bem menos espaço lá, como não tem, assim, um lugar para guardar as coisas, né? Então, vai ficar bem mais prático para mim. E lá dentro eu tô levando toalha, tudo que eu tava levando da outra vez, né? E num lugar só. Eu só tirei algumas coisas, algumas eu modifiquei. Tipo, eu tava levando um potão de creme enorme pra pele. Vou ficar só um dia, então eu reduzi, peguei um potinho pequeno de creme que fica lá no banheiro, peguei um pequeno. Então tá tudo arrumadinho aqui, gente, tudo organizadinho, não vou mexer não, tá bom? E hoje também dei uma arrumadinha no meu guarda-roupa, que eu também fiz um videozinho para fazer um short para vocês, ó. Tá bem arrumadinho. Arrumei só essa parte aqui mesmo para falar a verdade. Tirei umas coisas para doação, já entreguei também para Felizarda, que já me deu resposta, disse que serviu, que ficou lindo, maravilhoso, que amor. Eu fico tão feliz. E aí eu dei uma organizada e dei dica de como usar os saquinhos. Não perder os saquinhos, gente. Esses saquinhos são vida, assim, né? Eles são muito úteis. Então eu amo usar os saquinhos para guardar mesmo as roupas, que fica fácil de ver. Quando eu for escolher uma roupa para tirar, eu só dou uma segurada e puxo. Não sai caindo tudo, não sai desdobrando as outras, então acho muito prático guardar assim mesmo. As que eu uso mais no dia a dia, eu boto aqui no cabidinho, né? Aqui no caso dos vestidos, pra ficar mais à mão. Aí os outros eu vou guardando ali, né? De quando dá uma bagunçada, que de vez em quando fica bagunçado, né? A gente vai pegando na pressa, até pra arrumar é mais fácil, porque você tira tudo, não tem que desembolar a roupa, não tem que dobrar e desdobrar a roupa. Entendeu? Porque continua tudo no saquinho, é só organizar mesmo os saquinhos um em cima do outro de novo. É muito prático. Aqui saias e algumas calças. Dei uma esvaziada aqui nesse espaço, estava muito tumultuado. E graças a Deus, quando eu voltar já não tenho mais isso para fazer, fica mais fácil para me organizar. Gente, então é isso, tá bom? Tem um pacotinho ali da minha biblioteca católica que chegou, acho que já tem 2 semanas, gente. Não, nem sei. Eu acho que isso é. Quando eu fui, já tava aí. Quando eu fui semana passada pra. Essa semana, né? Terça-feira pro hospital, acho que já tinha chegado. Não abri ainda. Só sei que eu quero mesmo, prioridade agora é fazer a minha unha. Eu vou tomar um banho, já vou vestir roupa de dormir, já pra ficar na vibezinha de descansar. Daqui a pouco eu tomo um chá como última refeição do dia. Tô bem cheinha. Hoje tem festival de pastel na igreja. E aí eu comprei pastel pra todo mundo, pra filharada toda. A gente comeu uns pastelzão gostoso. Vou lá, gente, tomar meu banho. Um beijo. Amores, já deitada, já são 11 horas, eu ainda tô aqui. Pintei minha unha, muito bonitinha, nudezinho. E tô aqui, gente, vou fazer o último teste com vocês, tá? Vou gravar, vou registrar isso. Eu tirei algumas fotos já naquele dia e tá guardadinha aqui no meu celular pra eu ver se vai ter alguma mudança assim, na perceptível exteriormente falando, né? Acho que não. Vou fazer um testezinho aqui do barulho da minha respiração. Olha que agorinha eu passei, coloquei o sorinho no nariz. E eu tô com um pouquinho de falta de ar já. Então isso aí é vida, né? Desde muito tempo. É assim. As momentos piores, momentos mais assim, mas sempre nessa, né? Então, falta de ar. Os dois estão bem entupidinhos. Esse aqui tá mais aliviado. Essa narina aqui. Vamos respirar pra ver. Eu vou tampar. Ó. Precisa colocar força para puxar o ar
E tá obstruído. Passa, mas daquele jeito, né? Agora do outro lado acho que tá pior desse aqui. Ixi, nossa, isso tá muito. Viu? Agora os dois juntos. Assim, assim estamos hoje, né? Aí eu vou fazendo esses testezinhos aqui com vocês e já ir registrando tudo isso. Coloquei remédio agorinha, gente, no nariz. É, soro, o soro fisiológico misturado com o neossoro, que eu uso assim, diluído já tem um tempão, né? Aí, é isso, gente. Vou agora tentar dormir. Já coloquei teteco no caminho, todo mundo já tá dormindo também. Unha pronta, já costurei até um pedacinho da minha mochila que tava descosturada, costurei, costurei também um tapa-olho que eu vou levar, porque enfermaria de hospital é tudo muito claro, então para conseguir dormir direitinho, pra conseguir até descansar quando eu não tiver a fim de claridade, o tempo inteiro na cara é ruim, né, gente? Pra dormir bom e escurinho, isso foi muito bom para mim, eu levei quando eu fiz a cirurgia daqui, foi maravilhoso. Em hospital, assim, sempre tá entrando enfermeira para dar medicamento, essas coisas, né, então incomoda um pouco, acende a luz, às vezes tá até com a luzinha apagada, mas acende, então aquilo ali pelo menos não assusta, a gente fica já protegidinho ali os nossos olhos, pra dar uma descansada básica. É, tava sem o elástico, aí eu costurei. Gente, é isso, até daqui a pouco, tá bom? E dessa vez eu não vou levar a câmera grande, vou levar só o celular mesmo, vou levar esse tripézinho aqui, que eu acho que vai colaborar até comigo, se eu quiser assistir alguma coisa, ver vídeo, fazer alguma coisa assim, dá pra eu deixar em pezinho na cama sem ter que ficar segurando. Acho que vai ser bom, tá bom? Então é isso, gente. Tá chegando a hora. Eu acho que agora tá de verdade. Ai, vamos lá, deixa eu fechar meu olhinho aqui. Acabei de rezar pra terminar minhas orações. Tô levando um livrinho pra tentar ler também, se for o caso. E amanhã a gente vai. Não vai? Então vamos. Boa noite. Até já. Já eu chamo, acordo vocês aí, tá? Beijinho. Bom dia, meus amores. O grande dia chegou. Já tô no carro. São 4 horas da manhã. Gente, olha só. A pessoa acordou 3h35 no pulo. Na verdade, eu coloquei o relógio para despertar 15 para as 3, gente. Despertou. Eu acordei. Mas eu lembro que eu olhei para ele assim e puf, de novo. E tipo, levei aquele susto, depois fui olhar no relógio, 3h35, gente. 3h35. Ainda bem que eu não deixei nada assim pra arrumar hoje e tal. Senão, tava tudo. Sabe? Ainda bem que tava tudo arrumadinho. E aí dei um pulo da cama, ainda já tava tudo separado, roupa que eu ia, já fui vestindo, vestindo. Liguei a escova rapidinho, passei no cabelo, chamei Teté. E ela vestiu, tá ali já, ó. Engatadinha ali no cantinho dela. E graças a Deus tá dando tempo de tudo. Só tô esperando o Reuber ali tomar o café da manhã dele, né? Às 4 horas da manhã, pra gente seguir o rumo. Amém, Senhor. Pelo menos eu tô dormida, né? Eu acho que eu dormi bem essa noite. O pouco que eu dormi bem, eu acho. Tá bom? Então vamos embora. Bom dia! Ave Maria pra mandar! São 5h10 da manhã, acho um pouquinho mais que isso. Chegamos bem mais cedo. Meu Reuber já tá craque já no trânsito de lá pra cá, né? Na câmera pegar o caminho, já pegou um caminho diferente. Mas já chegamos, já tô aqui no banheiro, já vou ficar lá no meu sofazinho esperando pra fazer a internação. Acho que isso vai demorar, da outra vez demorou um pouco. Ainda tá bem cedo. Eu vou aproveitar, vou rezar, já rezei 3 terços. Talvez eu termine meu rosário logo, ficar quietinha ali, né? É isso, vamos lá, vamos acompanhando. Com o celular é até mais fácil, né, a gente? Não fica carregando tanta coisa, tanto equipamento. A gente às vezes é muito burro também, né?
anos. Acabei de assinar a papelada. Eu tô aqui com minha pulseirinha. E esperar todo mundo lá que vai ser internado. É, assinar tudo, que a gente tem um monte de papel pra assinar. Acabei de assinar os meus. Vim aqui no banheiro rapidinho pra fazer um xixizinho e falar com vocês. Que aí a partir daqui eu não sei como é que vai ser mais. Assim, pra gravar, pra falar, porque é compartilhado, então eu posso invadir assim, né? A área dos outros. Então, se eu gravar alguma coisa, vai ser bem restrito. Talvez ele nem fale nada, tá bom? Então, vou continuar esperando lá a enfermeira vir me buscar pra gente ser internado mesmo no leito, tá bom? Então, até mais. Beijinho. Amor, estou indo. Eu sou a primeira. Já estou instalada. Dessa vez me colocaram num quarto muito legal. Olha como Deus é. Deus e os seus meios, né? Só estamos eu e uma senhora. E eu tô indo, você é a próxima. Depois eu apareço aqui. Beijo. Graças a Deus, eu já tô aqui pronta, esperando só o médico passar para dar altinho pra gente se recuperar em casa agora. Graças a Deus. Trocaram a gente de quarto depois, quando eu saí do centro cirúrgico, eu já fui traga para outro quarto. Vou mostrar um pouquinho aqui agora para vocês, tá bom? Tem um armarinho aqui, com um microbarzinho, uma pia. Aí tem uma poltrona boa, minhas coisas jogadas aqui. Uma TV que eu acabei vendo tanta coisa que eu não queria, novela, porque estava ligado o dia todo. Ali a caminha da nossa amiga e aqui o meu leito. Graças a Deus, te louvo, Jesus, por esse quarto, por esse hospital, por esse leito, por essa amiga que ficou comigo. A filha dela que me ajudou imensamente, gente. Ela quebrou os galinhos para mim, para pegar alguma coisa. Ontem eu estava bem debilitada. Aqui é tudo casa lá embaixo, ó. São os telhados da casa. São quase 7:30 da manhã. Ali é o banheiro. Depois eu vou lá no banheiro com vocês quando a moça sair, que o banheiro lá é lindo. É isso, gente. Até mais. Chegou a última refeição. Hoje que ia começar a ficar gostosa, eu acho. Olha que bonitinho. Um anjinho, um chuquinho.
você foi, acordou Ei, cedo pra buscar amor, a mamãe? Deixa eu ver sua porta. Você acordou cedo pra ir buscar a mamãe? Ei, deixa eu ver sua porta. Recebe hoje a minha vida, tua esposa quero ser, te entregar, não pula na cama, te entregar, meu viver, ó meu nariz, até não pode, tem que passar longe do nariz da mamãe, não pode encostar no nariz da mamãe não, tá bom? Porque mamãe fez cirurgia, gente, não se bater no nariz, aí estraga tudo lá dentro. Não, Tetê, não pode não. Não, depois que a mamãe sarar, pode, viu? Gente, em casa, graças a Deus, banhozinho tomado, roupinha limpinha, minha cama, meus livros, meu senhor, minha mamãe. Te arranquei o negócio do braço agora e outra que dói. Deixa eu ver. Olha aí, mamãe. E até já fiz uma lavagem no nariz. Eu fiz com a seringa mesmo, por enquanto. Que não foi nem naquele esquema de sair pelo outro lado, não. Só joguei mesmo o jato, que nem tava fazendo lá no hospital. Falar a verdade, lá no hospital só fizeram em mim uma vez. Era pra ter feito mais, mas eu creio que o médico esqueceu de colocar lá na prescrição. Uau. E aí eu via que tava entregando toda hora, fazendo lavagem na moça do lado, e não tava fazendo em mim. Até que à noite, o enfermeiro que tava à noite perguntou, falou, uai, mas você não fez septoplastia, não tem lavagem? Eu falei, pois é, eu acho que o doutor esqueceu. Aí ele pegou e fez. O que me aliviou muito, porque eu tava muito congestionada, tava sentindo que tava cheio de coisa, né, casquinha de sangue, sangue seco, essas coisas assim. Aí, de vez, eu tenho até que ficar com um papelzinho aqui, um lencinho, porque de vez em quando... É, fica saindo uma salmoura, tipo uma aguinha misturada com sangue, né? Fica escorrendinho. E aí, é recuperação agora. Recomendações. Não tomar banho quente, né? Pegando fogo. Não comer comida quente, nada quente. É, só de temperatura ambiente. Ou bem morninho, quase temperatura ambiente para frio e gelado. É, nada de esforço físico. Nada de cozinhar, nada de tomar sol, agachar, porque o doutor, eu vi até um vídeo falando que muitas pessoas se dão mal nessa cirurgia, porque subestimam a cirurgia, porque a gente vem para casa assim, não tem nada, não tem nenhum curativo, então tipo, parece que nem fez nada aqui, né, mas lá dentro tá tudo, né? E tem um splinter aqui ainda, que aí no meu retorno que ele vai tirar. Então, por enquanto, eu ainda não estou respirando 100%, nem 50%, acho que nem 20% pelo nariz. Mesmo é só de vez em quando que eu consigo puxar um pouquinho de ar. Está respirando mesmo pela boca, porque lá dentro está tudo inchado, está travado, né? E tem esse splinter, é tipo uma goma de... Eu creio que seja. Tipo uma goma de silicone que coloca, né? Por enquanto... E fica aí mais ou menos 10 dias, até o meu retorno lá, e ele tira, faz uma drenagem e tal, limpa, e pra ver como é que ficou. É a partir daí que eu vou começar a respirar, né? Naquilo que a gente sonha há tanto tempo, né? E qualidade de vida ir lá no topo, se Deus quiser. Então, agora é ficar aqui, gente. Falando pro povo fazer as coisas. Receber esse carinho dos meus filhos, que é maravilhoso. Foi tão lindo quando eu desci. Eu saí do quarto, desci. Aí tava Teté e Daniel lá embaixo da escada me esperando. Subiram correndo para me abraçar. Isso não tem preço, né? Não tem preço. Ontem eu tava lá internada. Ontem eu fiquei bem baqueada, gente. Ontem me deu... Tinha hora que me dava, assim, meio que um pânicozinho. Aí eu começava a rezar, e Senhor, alivia, me dá paciência.
Porque ontem estava bem tenso o negócio, era uma situação bem angustiante. Porque, cara, aquela cirurgia que eu fiz aqui, gente, para mim. E olha que aquela foi muito maior, para aquela cirurgia eu fui entubada, né? Eu precisei ser entubada. Foi corte grande no crânio mesmo. Aqui tiveram que rachar minha mandíbula. No meio, depois colocar a placa, né? Foi uma cirurgia bem grande. Dessa vez, eu, na minha experiência de pós-operatório, depois que eu saí da sala, estou no quarto acordando, e aquele processo de depois mesmo, assim, nossa, muito pior, gente. Ontem eu estava baqueada mesmo, baqueada, cansada, sonolenta. Tem também o efeito da anestesia, né? Que vai passando aos poucos. Agoniada, o fato de não ter tido acompanhante também pegou um pouquinho, porque muitas vezes eu senti necessidade de ter alguém comigo para me ajudar a ir ao banheiro. Fui diversas vezes ao banheiro ontem, enquanto eu ainda estava no centro cirúrgico esperando a recuperação para voltar para o quarto. Me deu uma vontade, eu sou xixizenta, gente. Sou mijona, sabe? E minha bexiga cheia, eu já lembrei da outra cirurgia também que eu tive que fazer. Colocar sonda em mim para tirar, que eu sofri muito com isso. Eu não podia levantar ainda. Eu ainda estava lá no centro cirúrgico. Tinha acabado de fazer a cirurgia. Estava acordando. Aí a doutora veio com aquela comadre e colocou em mim. Parece que quando eu acordei, estavam trocando. Eu acho que eu fiz xixi, gente. Eu acho que eu fiz xixi durante a cirurgia. Porque tô lembrando aqui agora. Acho que quando eu estava acordando, eu acordei com elas me trocando lençol. Colocando uma fralda em mim. E aí foi nesse momento que eu acordei. Foi sim. Aí me deu vontade de fazer xixi. Não consigo fazer xixi em fralda. Não conseguia. Aí a moça veio e colocou a comadre lá, encaixou em mim. Eu falei, eu posso levantar para ficar de cócora aqui na cama? Porque assim, deitada, eu não dou conta. Ela pode. Ela colocou aquele negócio que tampa assim, né? E aí eu fiquei de cócoras, literalmente, praticamente de cócoras. Posição de fazer xixi de pinico. Em cima da maca, no centro cirúrgico, uma dazinha fazendo xixi. Ai! Aí depois lá no quarto, depois disso me levaram pro quarto. De novo eu fiz mais uma vez na comadre. A partir daí eu já comecei a levantar. Depois que eu comi, né? Fiz a minha primeira refeição. A primeira refeição foi a gelatina com suco. Foi isso só, uma gelatina, um suco, acho que tinha outra coisa, molinha assim. Ontem foi tudo bem assim, molinho mesmo. À noite teve vitamina, uma vitamina bem espessa de banana, iogurte. Não teve nada de sal ontem, acho que não me lembro. Aí hoje eu já comecei a comer pão no café da manhã, creme cracker. O Robert tava ali louco. O que que você vai comer? O que que você quer comer? Eu falei, amor, não sei. Aí ele me fala que eu vou lá comprar agora, que ele saiu para comprar a comida para eles. Falei, amor, compra uma comidinha se você for comer porque se eu ficar sem comer comida também acho que eu vou ficar fraca, né? Pode ser comida, desde que não seja torresmo, né? Essas coisas assim difíceis de mastigar, pode ser um purê de batata com macarrão, arroz cozidinho, feijão, desde que não seja quente. Eu deixo esfriar e como, porque eu acho que se eu não comer comida, eu vou sentir falta mesmo. Né? No paladar e principalmente no corpo, né? Comida faz falta. E aí a gente vai seguindo, vou atualizando vocês, tá bom? Tô muito, muito contente. Hoje eu tô muito bem em relação a ontem. Tava com medo de não conseguir dormir, consegui dormir, graças a Deus. Dormia com a boca aberta, acordava com a boca seca, né? Porque respirando e à noite deitada piora. Então hoje na minha caminha, ai, Jesus, obrigado. Vocês viram só, gente, ontem me colocaram num quarto de tudo aquilo que eu relatei para vocês que aconteceu, que foi assustador para mim da outra vez. Aconteceu tudo ao contrário. Ontem fui para um quarto com um banheiro bonito. Vocês viram? A questão não é se é bonito ou feio, mas sei lá, eu não sei. Eu me senti até mais com cara de SUS, né? Porque que nem eu falei para vocês. Eu já tive 5 partos em hospitais públicos e sempre eu tive um banheirinho limpinho para usar,
Eu sempre tive um quartinho para eu ficar com as colegas, né? Não, nunca sozinha, mas com as colegas. Ontem eu fiquei com uma senhora no quarto, que não foi nada além do SUS, gente, para mim. Talvez tenha uma decoração mais bonitinha, né? Tinha televisão, tinha uma mesinha, que a gente nem usa essas coisas. É mais pros acompanhantes mesmo. Não passou nada, não foi nada muito além, não. Tinha um armarinho para eu guardar as minhas coisas. Ai, ai, na verdade a gente foi para um quarto antes de ir para o centro cirúrgico, colocaram a gente em um quarto bem maior, que é, eu acho que para três pacientes. Aí tava eu e essa senhora. Aí eu fui para o centro cirúrgico. Quando eu voltei, já me levaram para um outro quarto. E a senhora também ficou nesse quarto comigo. Trocaram, não sei por quê. Achei até melhor, porque era menorzinho. Deu uma sensação mais de Achei mais aconchegante por ser menor. A outra era muito grande para poucas pessoas, sabe? E assim, a distância entre minha cama e o banheiro era maior. Então achei até melhor ontem. O banheiro ficou assim do meu lado. Fui no banheiro milhões de vezes. Depois que eu comecei a levantar para ir no banheiro, carregando trem de soro para cima e para baixo. Gente, é de uma hora no máximo fazendo xixi. À noite também. Mas graças a Deus eu consegui dormir. Não 100%, mas dormia assim. Dormia, acordava, olhava no celular para ver as horas. Hoje de manhã, assim, o doutor passou, deu as instruções. O Robert também vai comprar minha medicação para eu tomar em casa. E fazer lavagem de 2 a 2 horas no nariz, né? Aí eu vou fazer com o soro primeiro, só o soro e a seringa que eu trouxe. E depois eu vou começar, depois que passar um pouco mais essa primeira fase, eu vou começar a fazer com aquele que eu comprei e o salzinho. Para não ter que ficar preparando, mexendo, abrindo coisas, né? Eu tenho que ficar mais quietinha agora. Já tava guardando uns pratos ali. Fala para ninguém. Ai, gente, e a sensação é que tem um troço aqui no meu nariz, né? Não se percebe nada de melhoria por enquanto, porque tá tudo inchado ainda. Já tô há 12 minutos falando. E tem umas sensações assim, tipo de que tá cortado mesmo, né? Uma ardênciazinha quando eu jogo soro. É, parece que tem um pontinho bem aqui, um ponto. Acho que é. Eu sinto um negócio que eu até tentei arrancar ontem, pensando que fosse casquinha de sangue seco. Eu tava atirando do outro da outra narina, fui aqui, eu fiquei cutucando, não sai de jeito nenhum. Eu falei, gente, será que isso é o ponto? É isso, meus amores. Muito obrigada pelas orações de vocês. Eu vou continuar gravando a minha rotina, né? Dessa forma, dessa recuperação. E muito obrigada de verdade. Continue rezando para Madá, mil Ave Marias para Madá, tá bom? Gratidão infinita por tudo. Deu tudo muito certo. O Senhor no controle sempre. Perdão, meu Deus, pelas murmurações da outra vez, né? Foi uma experiência que eu fiz questão de relatar para vocês, dos meus sustos, de tudo como aconteceu. Mas estamos aqui com a cirurgia feita. Isso é o que importa. E dessa vez de uma forma completamente diferente da outra, tá bom? Fiquem com Deus. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. Agora eu esperar eles mandarem mensagem para eu ir para o retorno para tirar esse negócio de dentro do nariz. Aí eu acho que a partir daí sim eu vou começar a respirar melhor. Tá bom, gente? Com Deus. Obrigado por tudo. Senhor, obrigado por tudo. Meu Deus, obrigado por tudo. Meu Jesus, obrigado por tudo. Eu te amo. Amém. Como trigo eu quero ser, Senhor. Entregar-me, consumir-me só por amor. Sentir dentro do meu coração tua dor, tua paixão, tua paixão, Senhor. Coloca-me contigo na cruz. Por amor, dou-te minha vida, Jesus, que a minha vida possa ser reflexo da tua, Senhor. É com cruz que a gente chega no céu. Beijo!